Olá galera, sejam bem-vindos ao meu canal Plantar em Laje com Hélio Molecote. Galera, vim trazer para vocês aqui esse vídeo depois da chuva, galera. Tá mostrando para vocês aí como é que ficou a minha horta aqui na minha laje. Plantar em Laje com Hélio Molecote, galera. Olha como é que ficou aqui a minha meu vaso de pimenta. Lá embaixo lá, vocês estão vendo que é laje, galera. É laje. Olha meu pé de pimenta, como é que ficou? Tá seco já, já colhi vários pimenta aqui, galera. Tá ok? Aqui é um pé de maracujá nesse vasinho aqui. Olha só, galera, como é que tá. Tem que dar uma arrumadinha aqui. Aqui é um pezinho de jurubeba que eu plantei aqui, mas tá nascendo. Aqui é um pé de laranja. Pimenta em biquinho, galera, ó. Tem umas pimentinhas aqui ainda, precisa ter que dar dando uma arrumadinha aí. Muita chuva, muita chuva. Ó a serralha. Nasceu até uma serralha, hein, galera. Esse ovo aqui é para espantar as borboletas. A cenoura. Aqui tem uma cenourinha que eu plantei aqui. Não tinha espaço. Fui pegando espacinho até dar um jeito, galera. Só para ver como é que ia ser. Aqui é um pezinho de maracujá também. A minha composteira, galera. Tem um vídeo aí que eu já mostrando aqui como é que eu fiz tirando o meu churume. Esse aí é meu churume, onde eu tiro meu churume, meus humus de minhoca, minha composteira, galera. Tem que dar dando uma mexidinha nela para tá bem. Aqui onde tem o meu vaso que eu acabei de fazer, galera, onde nasceu aqui um pezinho de feijão. Aqui é o meu maracujá e meu pé de pitanga, galera. Pé de maracujá tá subindo, um pé de pitanga. Olha o maracujazinho, galera, que lindo. Tudo orgânico. Tudo orgânico. Sem agrotóxico nenhum. Quero colher vários maracujá aí, galera. Pendurado nesse pé de pitanga. Olha em cima no catavento que eu fiz, galera. Vamos se inscrever, galera. Vamos compartilhar aí. Pra vocês estarem vendo aí. Na minha laje aqui, o que eu planto, o que eu colho. Lá embaixo lá, galera, outro vizinho que tá parecendo um pé de caqui, que vai estar tá carregado todo ano da caqui ali. Aí eu vou estar tá mostrando o vídeo para vocês aí, tá ok? Aqui é a minha laje. Minha ora pronobis, galera, ó. Tem vários pezinhos de ora pronobis aí para pôr no meu arroz, para fazer meu suco. Fazendo a minha salada, ora pronobis. Tem os vídeos que eu já fiz aí mostrando os benefícios dela. Aqui é a cavalinha. Essa cavalinha também, galera. Muito bom. Tem muitos benefícios. Que é barbosa, pé de maçã. Outro pé de maçã, galera. Tem que estar dando um local para ela suculenta. Esse pé de maçã já tá aqui só pra. Por enquanto, galera. Logo eu vou estar tá dando um local pra ela, um espaço maior. Aqui é um pezinho de jiló. Ovaia. As cavalinhas. Aqui umas mudas de barbosa que eu tenho aqui embaixo, galera. Meus tomates, galera. Tudo orgânico. Tem uns vídeos aí dos tomates colhendo aí, galera. Quem é inscrito aí já viu. Aqui é uns pés de alface que estou tirando semente que eu tá logo mais limpando aí. Tá bagunçado aqui, galera, a minha horta por causa da chuva, muita chuva. Aqui é o alecrim. Está dando arrumadinha também. Ó, erva cidreira, galera. Que é o famoso capim-santo. Vários lugares aí, muita gente. Cada bairro eles falam um nome diferente. Pra mim eu conheço como erva-cideira. Aqui é meu tomatinho cereja. Já colhi vários tomatinhos cereja aqui, galera, pra minha salada, pro meu almoço, pra minha janta. Muito bom ter isso aqui em casa plantado, tomate cereja. Nossa, que é uma beleza, só tem uma boa terra adubada. Tudo orgânico, sem agrotóxico. Pé de laranja. Aí, aqui é um pezinho de uvaia, galera. Tá nascendo. Aqui é os boldos. Olha o tamanho do boldo, galera. Verdinho, verdinho. Olha o meu pé de arruda. Que é meu pezinho de arruda, galera. Ó. Tem vários pés de arruda aí.
Tem um pé de arruda tem quase 2 metros. Aqui é o Barbosa. Minhas mudinhas de Barbosa. Tem um tomate, já tirei uns tomates aqui, já tem que tá limpando aqui. Ao pé de abacaxi, aqui é um melão. Aí vem aqui as cebolinhas, galera. Tem que tá dando uma arrumadinha aqui. As minhas couves. Já comi várias couves aí já também. Aqui as caixas, galera. Tá bagunçado aqui porque choveu muito, você tá sabendo, né? Vocês viram aí, muita chuva, muita chuva. Tem que tá dando arrumadinha aqui, aos coentos. As cebolinhas. Precisa dando arrumadinha nessa cebolinha, nessa caixa aqui, galera. Aí logo mais eu tô mostrando pra vocês como é que ficou minha horta. Plantar enagem com L molecote. Você vê que aqui não tem um sombrite, galera. Chove muito, não tem uma cobertura por enquanto. Olha a minha samambaia, galera. Muito linda, não? Aqui é uma batata aqui que eu tô tirando uma mudinha dela pra tá plantando. Batata lavada. Aqui quebrou aqui com um vento muito forte. Veio arrebentar essa corda. Aqui é um quiabo, galera. Quiabinho. Aqui é minha pitaia. Aqui é a batata doce, que eu tá colhendo algo mais aí, galera. Essa batata doce aqui, ó. Quando eu estiver colhendo, eu vou estar mostrando para vocês. Tá até enraizando aqui, galera. Ó, por causa de muita chuva. Aí eu vou estar colhendo as batatas doces. Quero estar colhendo uns 10 quilos de batata doce aí, galera. Aqui é a minha cebolinha. Olha como é que tá meu vaso de cebolinha, galera. Muito mato. Precisa estar dando uma limpada aí. Dando uma boa adubada nessa minha terrinha também. Para estar pegando umas cebolinhas bonitas. Cebolinha gigante, hein? Aqui é minhas roseiras. Meus vasos das roseiras. Minhas suculentas. Ó, aqui é no coco, galera. Uma Barbosa no coco, hein? Ó, saião. Suculenta, né? E aí, galera, essa plantinha linda aqui, ó, na garrafa PET. Coloquei aqui, nasceu, acabei deixando aí. Linda, não, galera? Muito lindo, galera. Isso aqui é outra suculenta que eu tava passando pro outro vaso maior logo mais. Outro pezinho de quiabo, galera. Tudo orgânico, sem agrotóxico nenhum. É isso aí, galera. Vamos compartilhar, vamos se inscrever. Plantar enagem com L molecote. Apertando o sininho para estar recebendo novos vídeos, novas notificações. E aqui é a minha cenoura, galera. Muita cenoura que eu tá colhendo também aí. Tá passando da hora. É isso aí. Torta de mamona aqui, galera. Quem conhece aí, eu mesmo preparo minha torta de mamona. Eu planto. Aqui é uns tomatinhos cereja. Tá tudo nesse vaso aqui, ó. Tá ok, galera? Vamos lá plantar em laje com L molecote. Maria Pretinha. Quem já comeu Maria Pretinha, galera? Maria Pretinha, quem nunca comeu? Aqui é um hortelã, galera. Um hortelãzinho. Vou me tomar aquele chá quando tô com resfriado, dor de cabeça. Essa hortelã aqui em árvore é muito bom. Melhor do que tá gastando dinheiro em remédio em farmácia, galera. Tá aqui uma erva cidreira também. É um chá, um poderoso chá também para dor de cabeça, resfriado, tudo de bom. É um chá relaxante para dormir. E é isso aí, galera. Quem gostou do meu vídeo aí, dá um like, compartilhe. Muito obrigado. Sejam bem-vindos ao meu canal Plantar em Laje com Hélio Molecote. Um forte abraço a todos. Fiquem todos com Deus, galera.